isso aí. Show de bola. Tá prontinho. Beleza? Tudo fixado aí com grampo. Vamos agora encher. Desses grampos que você coloca, depois tira e usa de novo, beleza? Então aqui você não vai perder o grampo, você não vai estragar a tábua mais com prego, né? Olha os grampos. Esses grampos aqui você só vai tirar, aqui eu tô colocando na massa, pessoal, ó. O tijolo a vez estoura, tá vendo? Aí você coloca na massa, ó, tudo na massa, ó. Show de bola, aí não tem como, aqui já era. Isso aí. Tudo é com plástico, pessoal, porque